Precisava mesmo de um banho. Deve ser de onde a água está. Parece com que os antigos construíram. Joga esse jogo, hein, cara. Tem dois, tem mais final, cara.
Bem, alguém tentou entrar. Quase arrasou com essa parte toda só pra passar pela rua. Inundação detectada. Evacuação necessária. Bacia inundada comprometida. A bacia inundada. Funciona. Parece um centro de controle. O que houve aqui que causou a inundação? Avaria na torre de captação. Sistema de drenagem offline. Tá com cara de má notícia. Parece que o lugar todo vai embaixo d'água. Como isso aconteceu? Não dá pra ver bem, mas essa sala parece estar cheia. Outra interface holográfica. Não deve ser algum tipo de código. Talvez eu devesse tentar analisar objetos nessa área. Falta uma peça. Não vou conseguir entrar sem isso. Você está bem? Você acaba de me dar uma grande alegria. Por um momento achei que meu fogo acabava, minha forja esfriava, mas não, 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 velho Gildon. De nada? Começa do início. O que tá fazendo aqui embaixo? Mil perdões. Quando só se fala consigo mesmo, dá pra contar suas histórias em qualquer ordem. Tem um artefato naquele depósito que eu quero muito conseguir. Mas, como deve ter percebido, a porta não se mexe. Eu tirei um desses trecos arredondados, anelares da parede, perto da porta e nada. Aí tentei o painel com um botão. Ainda nada. As minhas delicadas tentativas acabaram fazendo a câmara inundar. Então eu apertei o botão outra vez. Um pouco forte demais, eu acho. Tá com essa fumaça. É óbvio que eu entrei aqui pra investigar. E as minhas cuidadosas passadas devem ter ajudado a ponte a cair de vez. Quando a ponte ia desabar, eu notei que estava muito pesado. E eu resolvi largar aquele anel na água para correr mais rápido. E quando me ocorreu desistir da empreitada, a porta fechou na minha cara. E assim eu vim parar aqui, neste exato momento. Você disse algo sobre um artefato? Pois é. Aquele depósito está lotado de tesouros dos antigos. Mas um em particular me encantou. Um intrincável vidro refletor. Eu só tinha visto uma vez na vida. Mamãe trouxe um desses pra mim de um lugar que ela tinha. Eu lembro de segurá-lo.
de olhar para ele, ver meu rosto e a minha mãe, logo atrás de mim, sorrindo. E um desses vidros refletores está no depósito. Está, sim, tenho certeza. Eu olhei dentro daquela câmarazinha escura e lá estava. Faz tempo que eu queria achar um, eu... Sim, dessa vez tenho certeza. Não é possível entrar num depósito sem outro daqueles anéis. Isso faz parte do mecanismo de tranca que controla a porta. Não, tia. Olha que fantástico, né? Maravilhoso até. Você tem duas mãos? Eu tenho duas mãos. Perfeito! Salvador! Salvação! E se quiser, claro que quer, você não é burra. Minha cúmplice! Juntos aqui, anel está no papo. E com ele o depósito e todos os spoilers. Você não disse que deixou o anel cair na água? É. Eu admito, isso adiciona um nível de complexidade que ainda não estava em pauta. Então você achou o botão que controla o fluxo de água? Foi por acidente. E aí você quebrou o botão? Também foi por acidente. Aquele painel é o único meio de desligar o sistema, pelo que entendi. Isso não vai ser fácil. Aquele depósito está abarrotado. Se surpreenderia de achar o que precisa lá? Eu com certeza não. Então, temos que substituir aquele anel e entrar no depósito. Aí eu conserto o painel e desligo o sistema. E eu finalmente vou botar as minhas mãos naquele vidro refletor. Tá bom, Gilvan. Como vamos chegar àquele anel? Temos quatro mãos, garota! Temos quatro mãos! Ali atrás há dois portões gigantescos. Mas eu acho que precisam ser abertos ao mesmo tempo. Juntos podemos secar esse lugar. Acho que é melhor começar, então. Eu concordo. Água agitada. Não vou conseguir nadar. Lá pra frente, garota! Viu a válvula? Hora de botar a mão na massa. Eu cuido dessa aqui. Tem uma outra válvula do outro lado para trancar o portão. Você se importaria de atravessar e fazer as honras? A outra válvula está logo depois dessa turbulência toda. Chegar na outra válvula, lá por cima. Eu acho que tem uma escada lá. Talvez te ajude. Agora só dá pra atravessar por cima. A outra válvula tá logo depois dessa turbulência toda. A corrente tá forte. Não dá pra nadar contra. E ainda menos refrescante do que parece. Deve ter uma forma de chegar na outra válvula, lá por cima. Corre a frente, garota! Cuidado! Você não vai querer se afogar aqui, né? Eu acho que tem uma escada lá. Talvez te ajude.
pode chegar na outra válvula, lá por cima. Eu acho que tem uma escada lá. Talvez te ajude. Ai! Eu acho que eu posso estar errado, mas isso não pareceu intencional. Você tá bem? É, subir a escada e atravessar. Parece um ótimo plano de ação pra mim. A outra válvula está logo depois dessa turbulência toda. Achei que tipo, sabe? Eu não lembro de uma exploração que eu fiz. Tudo bem. Maravilha, você conseguiu! Agora segure essa válvula e gire! Pode só deixar. Mais um pouquinho e eu vou conseguir mover o portão arrebentado! Pronto, agora vai dar pra baixar o portão! Certíssimo! Quando eu baixar esse portão, terá que girar a válvula de novo! Melhor trabalho em direito! Bem pesado. Acho que seria de grande interesse da minha saúde e da minha felicidade que você travasse ele direito. Só gira a válvula, garota. Girar e travar. Nós temos fazer aqui. Um portão já foi. Já foi metade. Então tá. Ao segundo portão. Escadas são raras e muito especiais, garoto. Você pode usá-las para chegar exatamente onde você precisa ir. E só até lá. Aposto que as válvulas do segundo portão estão em algum lugar lá em cima. Mas como vamos subir até lá? Vou dar uma olhada para ver o que encontro. Talvez assim eu possa subir. Bom salto! Bom! O que eu estou dizendo? Foi incrível! Eu nunca vi tanta imprudência e descaso com a própria vida! Obrigado! Né? Cuidado lá embaixo. Tá,
já fizemos isso antes. Vai ser tão fácil como cair no buraco. Isso se você pegar a válvula do outro lado, né? Se for a mesma configuração desse lado, deve ter um túnel de acesso por aqui. Thank you.